apresentamos essas delícias da padaria Sonho e Café, que tem uma grande variedade de bolos, tortas e doces. Pão sempre fresquinho, salgados e lanches. No seu café da manhã, na hora do lanche ou no fim de tarde, com seus amigos ou a sua família, padaria Sonho e Café, Avenida Palestina, esquina com a Rua Panamá, no bairro das Nações, em Balneário Camboriú. DS Pit Stop Motos, troca de óleo de motos e também do seu automóvel. Venda de peças e acessórios e estacionamento próprio no coração de Camboriú. Na próxima troca de óleo de sua moto ou do seu carro, DS Pit Stop Motos. Atendimento nota 10 e eficiência no cuidado com sua moto ou seu automóvel. DS Pit Stop Motos. Rua Heitor Santos, 176 Centro, anexo ao posto BR. Arena Sertaneja, sua nova opção para dançar nas noites de Camboriú. Bailes das sextas, sábados e domingos, a partir das 23 horas até as 4 da manhã. Convide seus amigos e venha dançar na Arena Sertaneja. Música de qualidade, atual e com bons músicos. E muita cerveja gelada. Arena Sertaneja, Rua Joaquim Garcia, 38, Camboriú, em frente ao Instituto Federal Catarinense. Era pra ser só uma noite, eu acertei. De segunda a domingo, no almoço ou na janta, venha para a Costelaria Carlitos, um lugar perfeito para o seu evento, casamento, formatura, aniversário ou aquele happy hour com os amigos. E para a correria do dia a dia, você tem todos os tipos de carne para a viagem. Tá esperando o quê? Venha para a Costelaria Carlitos, 3ª Avenida, número 1089, esquina com a Rua 2050, telefone 47-3363-2802, Costelaria Carlitos. Gente bonita, gente alegre, gente feliz, gente que está morando aqui nessa linda cidade de Balneário Camboriú. Hoje, segunda-feira, são 8 horas e 53 minutos. A gente está entrando no ar um pouquinho mais cedo e a partir de amanhã nós vamos entrar no ar 8 horas da manhã. Quem que vai entrar no ar? Joe e esse garoto lindo chamado Gilberto Luz. Bom dia, Gilberto. Garoto lindo é bom. Muito bom dia a você, Sandro. Bom dia a todo mundo que está nos assistindo, a todo mundo que está nos ouvindo. E realmente, nós vamos começar um trabalho novo aqui. Vamos trazer informação, vamos discutir os assuntos da cidade, os assuntos do estado, os assuntos do Brasil, do mundo. Vamos falar sobre tudo, vamos conversar com você, interagir com você também, que vai ser muito importante a sua participação aqui com a gente. É um novo modelo que a gente vai fazer aqui, Informe SC, Tete a Tete, todo mundo junto aqui para trazer informação e debater essa informação com você. A ideia é conversar, trazer as notícias que são importantes e relevantes aqui da nossa cidade, também trazer pessoas para serem entrevistadas. Daqui a pouquinho vai estar aqui o vereador Marcelo Achute, e a gente tem muito assunto para conversar a respeito até de uma lei que foi aprovada agora, Gilberto, que parece que não vai ter mais aquele negócio de quando sai portaria, botar em jornal. Vai tudo direto agora para a internet, de graça, sem custo nenhum. Bom isso, antigamente bom. Sustentava ele, alguns jornais isso aí. Ele já chegou, eu vou pedir para que ele sente aqui no ladinho. Ó, tem até uma tomadinha aqui do lado, se você conseguir botar sem puxar a coisa para fora. Esse negócio puxa a coisa para fora é complicado. Gente, olha só, esse final de semana está uma loucura aqui em Balneário. O prefeito já entrou ao vivo ontem, entrou ao vivo de novo, trazendo aí, deixando... Eu vou usar o termo correto. Nós estamos ficando preocupados porque a gente não sabe de fato o que está acontecendo a respeito do coronavírus. Você concorda, Gilberto Luz? Olha, as informações são desencontradas. Ontem estava rodando aí na internet um vídeo de um patologista da cidade de São Paulo. Ele tem 45 anos de atividade na patologia, da Associação de Patologia do Estado de São Paulo, e ele disse que não tem nada de coronavírus, não. Se alguém morreu, morreu de gripe H1N1, e não de coronavírus. Ele não acreditava na questão do coronavírus e deixou bem claro que queria ver
Ele queria ver as pessoas que morreram e saber da necrópsia feita nessas pessoas, em todos os órgãos do corpo, para saber efetivamente de que essas pessoas morreram, né? E há um papo aí também, na internet tudo se fala, de que a China está ganhando muito dinheiro com isso, né? Eu não vou entrar nesse mérito, tá? Se é mentira ou se é verdade. Eu não sou médico, não sou patologista, não sou infectologista. Eu acho que o Brasil teria que se preocupar com quatro doenças que estão matando muito mais gente aqui no país. Febre amarela, o índice de vacinação baixíssimo no Brasil, embora várias campanhas feitas pelo governo federal. E parabéns, já viu o senhor tomando a vacina? Sim. E assim, ó, não dá para botar a culpa no governo federal, Marcelo Schutte. Foi feita uma campanha, o governo estadual também não. O governo municipal também não. Todo mundo está fazendo. O sarampo, uma doença altamente contagiosa, que mata, índice baixo de vacinação. Quer dizer, o povo não foi se vacinar. Outra coisa, a dengue. O Paraná já tem pandemia de dengue. De 30 passou para 37 casos. Tem mais de 52 mil focos de dengue no Paraná. Então, como é que nós vamos ficar só no coronavírus? As pessoas não estão indo nem se vacinar contra a febre amarela, que é de graça, não paga nada. Aí o cara dizia, dava desculpa que o patrão não deixava sair do serviço. Os governos municipais fizeram uma ajuda. Vamos te ajudar, meu amigo. Vamos fazer vacina à noite. Não vai ninguém se vacinar, rapaz, à noite. Eu passei do limite de idade, porque até 59, eu tenho 63. Eu procurei um posto de saúde, fui orientado a fazer uma consulta médica. Fiz uma consulta médica, porque eu tomo remédio de uso contínuo para a pressão arterial, que é o atenolol 50 miligramas. Fui lá, consultei o médico. Não, senhor médico, tem problema, você pode tomar a vacina. Não vai ter contraindicação, vai ter nada, não. Fui lá e tomei a vacina. Tem uma foto, postei aí, postaram nas redes sociais. E não precisaria, efetivamente. Outra coisa, a pessoa que morreu ali em Camboriú, que não foi em Balneário, ele morreu no hospital de Balneário, mas ele foi infectado em Camboriú, na área rural. O pessoal da Vigilância Epidemiológica, para chegar até o local onde morreu o macaco, passaram por 6 correntes de água. Tá? Um local muito longe. E ele, sabe o que ele disse para a mulher? Não quero ir no médico, não. Ele já estava picado pelo mosquito. Não, isso aqui é uma febre amarela, não, isso aqui é uma gripe. Quando levaram ele dia 2 para o Ruth Cardoso, o diagnóstico já foi dado no Ruth Cardoso. Senhora, o seu marido está com febre amarela e vai morrer. Não tinha mais o que fazer. E ele morreu no dia 3. Então o índice de morte da febre amarela é de 20 a 50%, meu amigo. Eu sei que está estranho. Primeiro, bom dia, parceiro. Saudade de ti, cara. Está difícil arrumar uma agenda contigo. Viu? É, o homem está muito ocupado aí, hein? Bom dia, Sandro. Bom dia, Gilberto Lúcio. Já sabe até ligar os microfones. Tudo. É uma satisfação muito grande estar aqui, né, e participando de um tema tão importante. Né, um tema importante que é falar sobre saúde pública. Né, iniciaram falando. Eu tenho algumas opiniões um pouco diferentes em relação à saúde pública. Acredito que cabe ao governo municipal fazer campanha, sim, fazer campanhas orientando. Estão patrocinando um totem aqui na internet da praça, porque não pode patrocinar uma campanha. Então não tem diferença. Mas eu não posso falar nada sobre saúde, saúde está perfeita, não tem problema. Cada pitaco que nós damos aí, parece que nós somos acompanhados, eles vão lá e desconstrói, diz quem já foi feito. Mas. Marcelo, eu quero começar te intimando aqui a falar primeiro, cara, dessa lei que, graças a Deus, tu conseguiu aprovar agora na Câmara. Vamos parar de gastar dinheiro fazendo aí. Quando vai contratar ou descontratar, chega de botar num jornalzinho, vai direto agora para o Diário Oficial. Olha, nós lutamos aí praticamente há quase 3 anos para aprovar um projeto simples, explicar para a nossa comunidade, que é acabar com as publicações legais. Por exemplo, portaria de nomeação de cargos comissionados, editais em jornais. Nós acabamos hoje tornando ele de forma eletrônica. Lógico que alguns jornais não gostaram, que depois da aprovação... Evidente! Ah, mas depois da aprovação da... Que tinha o dinheirinho sempre, né? Depois da aprovação da lei, o vereador Achute começou a ser visto como uma pessoa não benquista. Mas isso não tem... Pessoa não grata. Não benquista, não muito grata. E para nós não tem problema nenhum. O que importa é para o pagador de impostos saber que vai ter a oportunidade do município fazer investimentos em outras áreas. Houve uma resistência muito grande. O projeto demorou 3 anos para tramitar, só a redação final demorou 1 ano e meio. Redação final, para ver se tinha algum erro de gramática num projeto que tem 3 artigos. Mas isso, infelizmente... Faz parte do jogo. Faz parte do jogo e um jogo, não, político. Que, infelizmente, nós não comungamos. Nós não comungamos porque nós hoje entendemos que até para se fazer qualquer lançamento, qualquer
qualquer decreto, até emergencial, não vai precisar esperar um outro dia. O próprio município vai poder, de forma eletrônica, colocar no seu portal e dar a publicidade. Ô, Marcelo, outra coisa, não deixa de ser um avanço, né, Marcelo? Não tem mais por que papel. Tá tudo, hoje tudo é informatizado. Não é só uma questão de avanço. Digitalizado. Nessa brincadeira aí, que demoraram 3 anos e pouco para aprovar, quanto será a economia anual para a Câmara de Vereadores? Não vou dizer só a Câmara. A Câmara e a Prefeitura, mais de R$1 milhão por ano. É, nós temos um cálculo... Dá para pagar mais uma UPA? Claro. Eu fiz um cálculo, quanto tempo demorou... Desliga um pouquinho ali, estou frio. Está bem em cima de mim. Faz um cobertão, velhinho. Quanto tempo demorou, desde que nós protocolamos o projeto até o dia da aprovação, nós temos um cálculo de quanto que o município poderia ter economizado. Está nas minhas redes sociais, acho que 2 milhões e 900 com os centavos, com tudo. Nós fizemos desde o momento, olhando todas as licitações. É. Então, isso quer dizer o quê? Que um simples projeto. Para mim, não precisaria nem projeto, Gilberto Luz. Será que um gestor público, seja formado em administração ou tenha um conhecimento, será que você que tem a sua empresa vai gastar quase 3 milhões de reais em 3 anos para fazer publicação em jornal impresso? Será que você tem a sua empresa e não vai fazer no modo eletrônico? Não, ele poderia saber que vivemos numa outra tecnologia, mano. Ele podia ter percebido isso. Sabe o que incomoda no Brasil? Ah, não vou fazer, porque o projeto é do Marcelo Schutte. Não, deixa aí, bota na gaveta. Infelizmente, é isso que acontece, você sabe disso, você está na política há quantos anos? Né? Então, essas coisas é que atrasa o progresso, atrasa o desenvolvimento, atrasa a economia para o município, você acabou de dizer que era R$1 milhão. Né? Então, meu amigo, olha, o que atrasa é essas coisinhas da política, né? Porque é o Marcelo, porque é o João, porque é o Paulo. Gostou da declaração do... Vamos mudar de assunto aqui rapidinho? Sabe qual é a declaração mais polêmica da internet desde ontem? Qual? Vou ler para você, pro Sandro. Abre aspas. Não se preocupe com o coronavírus, fecha aspas, diz Edir Macedo em vídeo. É pela fé. É pela fé? É pela fé. Fé. Mas ultimamente o brasileiro... Declaração mais polêmica, desde outros aqui, está polemizando na internet, meu amigo. Mas ultimamente o brasileiro e alguns gestores de alguns municípios do nosso Brasil, as cidades estão sendo movidas pela fé. Fé que vai acontecer, fé que vai resolver. Brasileiro, professor Esperança, né, mano? Com certeza, eu tenho muita fé. Eu sou um homem de fé. Mas tem que ter atitudes. Sem atitudes não se resolve, Porque a fé não funciona se não caminhar com ação, né, Marcelo? Com certeza, com certeza. E o que a gente vê muita gente aí é tendo fé que vai acontecer, mas não bota a mão na massa para fazer alguma coisa acontecer. Eu tenho duas frases marcadas, né, na minha trajetória política, três, na verdade, né? Que as pessoas que eu utilizo, às vezes, um linguajar meio chulo, que é tenha fé, problema na Kombi e aos apaixonados. E se você juntar essas três frases, você vai compreender o porquê que eu utilizo elas. Eu quero passar agora para vocês que estão nos assistindo a última transmissão ao vivo do senhor prefeito falando do corona. Vamos fazer uma análise aqui do que ele diz. Boa noite, pessoal. Agora, quase 22 horas, nós estamos aqui no gabinete. Ao meu lado está a Adriana, diretora da Epidemia, a Andressa, secretária de Saúde. Fizemos uma reunião com o gabinete de crise. São várias secretarias e órgãos que nos ajudam a monitorar as ações de combate ao coronavírus. A partir de amanhã, e mais preciso, a partir de amanhã após o meio-dia, nós começaremos, então, a monitorar todos os ônibus que chegam na rodoviária e lá no PIT, na Secretaria de Turismo, através de uma equipe treinada, através também de equipamento de monitoramento de temperatura laser, como também um trailer da Secretaria de Saúde vai fazer as abordagens e os possíveis atendimentos. É importante dizer, nós temos hoje 22 casos suspeitos do coronavírus, nenhum ainda confirmado. Está rolando uma mensagem na internet sobre um caso no Hospital do Coração. Foi coletado o exame agora, amanhã será levado ao laboratório, portanto não há nenhum resultado ainda positivo oficial. Todas as informações nós passaremos por aqui e informações oficiais. Então essas foram as informações que o senhor prefeito passou ontem. E eu estou preocupado, Marcelo, eu sei que houve uma discussão em rede social, porque você, antes do grande caos começar a ser manifestado, você perguntou e sugeriu que houvesse já uma comissão
se preparando para o pior. Eu vou citar um exemplo aqui do que aconteceu essa semana. Uma amiga minha, que tem um filho estudando numa faculdade em Portugal. Em Portugal, na cidade onde ele está, foi decretado lá algum estado de emergência, então as prefeituras fecharam todas as faculdades. E ele ligou para a mãe, avisou, a mãe dele falou: pega o avião e se manda, volta para casa já. E a preocupação de mãe é o natural a fazer. O problema foi que essa mãe, quando o filho embarcou lá para vir para cá, ela fez o quê? Ligou para a Secretaria de Epidemiologia perguntando qual seria o protocolo. E as informações que foram passadas, eu confesso para você, isso para mim não é um protocolo. Qual foi a informação? Não, vem para casa e todo dia nós vamos te ligar para ver se tem sintoma. Isso não é protocolo. Minha concepção, eu sou um zero à esquerda da saúde, eu não entendo bosta nenhuma. Mas na minha concepção seria o seguinte: você vai receber teu filho no aeroporto, vai com máscara, já leva a máscara para ele. Ele não está com sintoma ainda, mas ele está vindo de uma cidade que acabou de estar uma epidemia, tanto é que as prefeituras fechou tudo lá. Bota uma máscara nele quando sair do avião, traz para casa, põe no quarto, deixa ele isolado no quarto lá 14 dias, quem for ter contato com ele vai de máscara, e nós vamos acompanhar os... Não existe isso. Recebe no aeroporto normal, abraça, beija, leva para casa aí em casa. Não é só ele e a mãe, é ele, a mãe, as irmãs, tem mais um irmão pequeno. E não existe uma forma de prevenção, de controle. Tudo bem, não apresenta sintomas no momento que está vindo, mas se o vírus já está lá incubado, daqui a pouco vai aparecer. Vai contaminar a casa inteira? Outra, essa mãe, servidora pública, trabalha na Câmara de Vereadores. Aí, de repente, ela contrai, não sabendo que o filho também tem, e daqui a pouco está a Câmara inteira. Já pensou a Câmara de Vereadores fechada por causa do coronavírus? Aí tu pede para fazer um conselho, todo mundo te zoou, dizendo que já tinha o conselho. Mas esse conselho está tratando o quê? De que forma? Quais são? Qual é o protocolo? Como fazer? O Estado está se mobilizando. As notícias que chegam agora, né, atualizadas, no site R7, diz o seguinte: saúde atualiza para 200 os casos de coronavírus no país. Pesquisadores brasileiros preparam vacina contra o novo coronavírus. É o que diz agora as notícias. Mas eles estão preparando uma vacina que não existe. No mundo todo até agora não conseguiram vacina nenhuma. A dona Vera diz: bom dia, Santos Gilberto. Pedro, bom dia. A Vera, bom dia. O vereador Marcelo. O Pedro, não vai puxar a coisa para fora do ar. Não vou puxar nada. O vereador esqueceu o bordão: o tempo é o senhor da razão. Marcelo Lazzaroni diz: bom dia, estaremos ao vivo hoje no início da fiscalização ao ônibus. O comitê, não comissão, já existia antes da sugestão. Cara, se existia ou não existia, o grande fato é: não adianta ter uma comissão ou um conselho que não traga uma resposta eficaz à população, que mostre uma diretriz, que mostre o que deve ser feito. Quem mandar lavar a mão e passar álcool gel, cara, até a Globo está fazendo isso. Olha, eu, o Lazzaroni, que é um homem que entende de saúde pública, né, que tem uma afinidade diferenciada com a administração municipal, poderia nos explicar alguns aspectos. Lar dos velhinhos, nenhum profissional, que ele coloca ali, nenhum profissional, até o momento, nenhum profissional que ali o trabalha recebeu sequer um servidor da Secretaria Municipal de Saúde. Se diga o dia e quando, o comitê poderia dizer. O que muda, comitê, comissão, o importa é o quê? É discutir o problema que está tendo no mundo. Não é em Balneário Camboriú, não é diferente. Segundo aspecto, jornal página 3, desculpa me fazer. Pode fazer. Diz que nenhuma escola da rede municipal ou estadual, porque tem aqui dentro do Balneário Camboriú, recebeu uma única orientação. Nem um papelzinho, nada. Né? Então, senhor... Ontem eu vi uma... Desculpe lhe interromper... Já lhe interrompendo, ontem eu vi um vídeo que eu mandei para o Sandro, do prefeito de Blumenau, ao meio-dia na sede da prefeitura, dizendo que ia acabar com todos os eventos lá, tudo que estava lá estava cancelado, e tá. E ao lado estava os três secretários, e a secretária da Educação. E ele perguntou à secretária da Educação: e sobre as escolas? Não há necessidade de fechar as escolas.
As aulas poderão continuar e nós vamos orientar os professores, os coordenadores para isso. E o prefeito perguntou para a senhora que cuidava da família sobre os casos dos idosos. O que ela respondeu? Senhor prefeito, nós estamos levando uma comissão lá para os asilos e conversar com as pessoas e orientar o que fazer com os idosos. E todas as atividades com os idosos estão canceladas, até que a gente receba alguma informação. E isso é fazer a coisa correta. Eu já me assustei porque o prefeito deu aqui para as crianças da escola ponto facultativo. Ou seja, e falou que talvez vá adiantar as férias. Ponto facultativo. Aí eu fico me perguntando, eu mando ou não mando meu filho para a escola? Ele não vai ter perda nenhuma, diz o prefeito na sua declaração ontem. Claro que ele vai ter perda, porque os dias que ele vai perder hoje, ele vai ter que repor lá na frente. Seria muito mais inteligente hoje já antecipar as férias escolares para ver até que ponto esse negócio vai ficar. Porque, ó, diferente de Blumenau não tem nenhum caso suspeito. Nenhum. Balneário tem 20 e poucos casos suspeitos. O prefeito Elcio de Camboriú, sábado... Sintomático e mais 20 insintomáticos. O prefeito Elcio Rogério Cunha, no sábado, também fez um decreto. Cancelando todos os eventos da cidade. Eu digo que de todos os prefeitos, o Elcio foi o mais corajoso, porque ter Gideões, cara, em época... Cancelar Gideões em ano de eleição... E outra coisa, tá? Funcionários da prefeitura com mais de 62 anos estão dispensados do trabalho, até que eles tenham informação sobre o coronavírus, porque não dá para ficar na dúvida. Eu gostei dessa decisão do Elcio. Porque o idoso é o que mais tem probabilidade do coronavírus. O idoso, né? E a criança, né? Mas então, mas você mesmo está reconhecendo que o idoso é a pessoa que acaba sendo o caso mais... O coronavírus chega a ser o quê? É perigoso as pessoas idosas. Né? Eu não vi uma ação na Secretaria do Idoso. Liga para o Rosan agora, que pediu a conta. Liga para o Rosan, qual foi a palestra que... hoje vai começar. Escreve o que eu estou dizendo. Hoje vai ter. Porque tudo que tu diz, nós íamos começar, nós íamos fazer, nós já estamos fazendo, tu você nada. Né? Por isso, assim, ó, quanto tempo demorou para construir aquele hospital enorme na China? Dias. Quantos dias? 10 dias. 10 dias. Aqui demorou 3 anos e meio para acertar os problemas que tinha no PA. Mil leitos. Mil leitos demorou em 15 dias para construir. E aqui nós demoramos 3 anos e meio para resolver o problema que tinha, sim, de adequações no UPA. 3 anos e meio. Até hoje não resolveram todos os problemas do Rui Cardoso? Não, estou dizendo no UPA então, aqui. Três anos e meio. Mas nós estamos resolvendo. Estamos resolvendo. Então, senhor, eu com todas... E tem hora que me irrita um pouco. Qualquer ação que você coloca, nós estamos feito, é politiqueira. E, pelo contrário, politiqueira seria se nós não estivéssemos discutindo. Se nós queríamos o quanto pior, melhor. Eu quero o quanto melhor, melhor. Eu quero que o idoso receba, assim... O idoso não quer só dançar. Dança! O idoso quer ter o esclarecimento. Vai lá, explica, orienta. Da mesma forma, lá na Secretaria da Mulher, na Casa da Piscina, da mesma forma, é importante tomar banho de piscina, portanto, o programa é excelente. Mas também temos que começar a orientar, ter a orientação. E a orientação pode ser um vídeo institucional aí de um máximo 1 minuto e 30, para explicar à sociedade. Pode-se utilizar crítica à Câmara de Vereadores. A Câmara de Vereadores tem uma rádio, que eu não sei para que ouvir música. Nós não precisamos ouvir música. É? Nós temos que botar coisa para despertar. Informação. Informação, despertar. Começa a botar das 7 da manhã às 19 horas informação para a sociedade. Nós temos uma TV Câmara, que não é para ouvir, né, para ter programas aí, Câmara Informa. É para botar, sim, utilizar todo o expertise que tem, sim. Eu queria a expertise que a turma do mal tem aí, de sacanear os outros. Que fizesse a mesma expertise, encaminhasse esses vídeos bonitos, essas montagens, explicando à sociedade de Balneário Camboriú o problema. Segundo passo, parabenizar que a Prefeitura Municipal, que não deixou sim desembarcar, nós tínhamos um cruzeiro esse final de semana, com um número grande de pessoas, mas da mesma forma temos que fazer nas igrejas, orientar as pessoas para que orem dentro das suas casas, que peçam a Deus Todo-Poderoso que livre desse vírus. Agora, concentração. Nós temos igreja que é mais de 1000 pessoas num culto de domingo. Até agora eu não se ouvi falar nada. Não, e o pastor Edir Macedo disse que não se importa com o coronavírus.
Mas daí pode ter, já, agora isso aí já pode dizer que já estão resolvendo. Já está resolvido. Deixa eu ler aqui um exemplo do que está acontecendo em Santa Catarina. A Universidade Federal de Santa Catarina anunciou a suspensão das aulas e atividades presenciais em todos os campus a partir desta segunda-feira. A medida foi anunciada no fim da tarde deste domingo, após uma reunião do Comitê Multidisciplinar em Florianópolis, que discutiu o impacto da pandemia do Covid-19 na comunidade universitária. A restrição é por tempo indeterminado. Os restaurantes da universidade, biblioteca, tudo ficará fechado até terça-feira, conforme a UFSC, UESC. Não há caso suspeito confirmado da doença relativo à instituição. O reitor, o Baldo Baltazar, orientou que as direções de unidades e colegiados de curso se organizem para definir medidas estratégicas do uso de tecnologias de ensino à distância. Ou seja, uma faculdade federal de Santa Catarina, ela já parou as aulas. As atividades principais. Por tempo indeterminado. No município, onde já existe aí 25 casos suspeitos, facultativo. Eu fico preocupado, porque eu acho assim, ó, se é para tomar uma medida, vamos ser drástico. Melhor prevenir do que remediar. Em saúde é isso aí mesmo, né? E agora a reação ao coronavírus está aqui no G1 da Globo. A primeira manchete é a seguinte, ó: dólar abre forte e alta e bate 4,98 após novo corte de juros dos Estados Unidos. E as bolsas europeias desabam entre 7% e 10%. Petróleo cai abaixo dos 30 reais o barril. Mas eu volto a dizer que algumas ações nós temos que utilizar, eu sempre volto a dizer, nós temos hoje um poder muito grande nas nossas mãos, que são as redes sociais. Eu acredito que nós temos que fazer campanha, o poder público tem que fazer orientação, tem que continuar, mas como você mesmo disse, tem que tomar algumas ações drásticas. Um exemplo, orientar Univale. Até agora eu não vi uma única manifestação pela Universidade do Vale do Itajaí. Até agora nada. O Sandro acabou de falar da UFSC aqui, a Universidade Federal de Santa Catarina. Avante, da mesma forma. É uma concentração grande. Nós temos que ter alguns cuidados imediatos, algumas ações. Vamos dizer, o Congresso Nacional, Câmara dos Deputados, fechou a visitação de praticamente só os parlamentares e servidores podem trabalhar. Se pega o coronavírus lá também, 500 e pouco. Acho que é grande. Marcelo Lazzaroni diz que o comitê não pode trazer resposta de algo que não conhece. O comitê avalia cada evolução e, a partir disso, cria programas e informa a população. Contudo, se o súplico aos nobres que mostrem expertos no assunto ao comentar sobre a situação e nos mostrar a solução, uma vez que nem a própria OMS as possui em face. Organização Mundial de Saúde. O Renato Pereira diz, depois de 4 anos, os anjinhos estão pedindo votos, ata, vão ralar igual o povo. O Marcelo Lazzaroni, fico feliz pela transparência do amigo. Comente, por favor, sobre sua situação, que a prefeitura lhe sugeriu adequação. Uma coisa de 8 milhões. A Vera, tem bingos que os idosos participam, deveria ser suspenso, levar a eles os cuidados que deveriam ter. O Lazzaroni Fuçador vai dar uma fuçada na educação e nas pastinhas. O que eu não gosto nessa história não, toda... Não, mas deixa eu falar. Eles agora estão dizendo que eles vinculam, que eu não tenho medo de ameaça, que ali é uma ameaça, que vão vincular a educação por causa da creche da qual que a minha avó fundou. Vai com Deus, vai procurar. Vai no Ministério Público, rapaz. Você não viu isso ali? O que eles fizeram? Não tenho medo de você. Não tenho medo da sua. E muito menos. Disse na tribuna da Câmara, enquanto vocês vêm com 38 velho, eu vou de bazuca. Não tenho medo de você. Lazzaroni, eu te desafio. Vá, fuça, faça. Estou te desafiando. Vai ver o que tem. Ô, Sandro, qual foi o dia que você me viu, ô Gilberto Luiz? Falaram de uma única ação de um trabalho social que a minha família fundou há 38 anos atrás em Balneário Camboriú. Algum dia vocês viram eu utilizar a tribuna? Então, eles vinculam uma coisa com outra. Eles acham que eu vou me calar. O dia que eu assinei uma CPI do planejamento, primeiro eles botaram no jornal aí
que a instituição na qual a minha avó fundou, que não é mais a presidente e nem um familiar meu, nós não temos vinculação nenhuma só com a religiosa, hoje, que não recebe um dinheiro público, a única coisa que recebemos são as pessoas que ali o precisam. E botaram que a instituição, no ano 2006, tinha um convênio e foi desvinculada a questão religiosa da questão educacional. Então ficou um período de uma conta telefônica paga pela religiosa e outro período paga pela educação. Então houve divergência, R$300, foi capa de um jornal, porque eu assinei uma CPI. Ora, meu Deus, vamos trabalhar, rapaz, acho que eu estou preocupado. Já disse, quanto vocês vêm de 38, velho, eu venho de cana, não tenho medo de você, não tenho medo da sua ameaça, porque isso é uma ameaça, e vou novamente. Traga público se tem algum problema. E se não tem, você está sendo conivente igual. O governo está sendo conivente. Né? Porque se tem uma denúncia, vou... mas tem que fuçar. Mas eu acho que esse é o papel. Se tem, já traga para mim, traga para a Câmara os indícios, nós já abrimos uma CPI e vamos investigar. Sou o primeiro a assinar. Agora, querer me calar, por isso que eu digo, é o amor é cego. Mas esse que mesmo que prega moralidade... Quando nós abrimos um processo de cassação contra um vereador que era do partido dele, é que todo mundo sabe quem é, ele estava lá defendendo. Deu direito de defesa, deu direito de defesa, porque ele era presidente de um partido. Agora volta. Não, mas eu não vou perder meu tempo. Não vou dar ibope. Vamos em frente. Agora, fugindo um pouco desse assunto do corona, aproveitando a presença do Marcelo, tu já percebeu que essa eleição, as pessoas não conseguem argumentar fatos? Não. Elas conseguem tentar só buscar alguma coisinha no passado de todo mundo para mostrar defeitos. No teu caso, e eu vou dizer porque eu comecei a ler as histórias, né? O teu avô foi vereador, a tua avó foi vereadora, montou aquela instituição ali a fim de beneficiar aqueles menos favorecidos, porque na época que ela montou não havia um número suficiente de vagas. Não tinha nenhuma creche. Exatamente. É que ninguém gosta de olhar o passado, gostam de olhar o agora e tentar achar pontos de acusação. E nada mais óbvio quando você abre uma instituição, você tentar conseguir recursos do governo. Todo mundo faz isso, todo mundo que abre uma ONG, todo mundo que abre uma escola, a gente tenta conseguir recursos, porque é muito caro manter uma instituição dessa. Agora eu te pergunto, Marcelo, o que vai ser dessa política em 2020? Um show de acusações ou nós vamos ter pessoas apresentando, né, algo que realmente vá fazer a diferença na cidade? Vai trazer mudança para a cidade. Porque eu, sexta-feira eu fiz um programa aqui, eu cheguei a discutir com o ouvinte, cara. Eu só não mandei tomar nos olhos porque por um pouco de educação. Porque as únicas coisas que ele sabe falar: olha Gaeco, olha não sei o quê, olha. Cara, eu não quero, eu não sou contra pessoas, eu sou contra problemas pontuais da cidade. E eu quero discutir esses problemas. Ah, se já existe uma solução, nos apresente os fatos. Vai ser solucionado, nos apresente os fatos. Aí me chamam de que eu não sou imparcial, porque eu fico cutucando ferida. Mas o grande ponto é, então vai lá e cura a ferida. Aí a gente para de falar. E depois da opinião do Marcelo, eu quero entrar nesse papo aí de política aí. Olha, as pessoas, eu acredito que deviam, e você tem toda a razão, né? Eu não vejo discutir, né? Vamos, que tem alguns que se resolvem tudo, tem a varinha mágica, que dizem que são pré-candidatos a vereador, vão para a urna, vamos ver quantos votos vai fazer, vão para a urna, né? Vamos saber, nunca foi testado na urna, vai ser testado, vai ver quais são as nossas propostas. Tem que ver, e as pessoas acabam tirando pedra em determinadas situações. Por exemplo, minha avó tem 87 anos, está morando em Curitiba e está acamada numa cama, né? Eu vi a biografia e a história dela. Tive ontem vindo de Curitiba. Então, querido, tu acha que eu vou me calar ou vou me acadelar de alguma discussão por ameaças dos meus posicionamentos políticos? Não vou jamais. Não tenho medo. Vamos para o enfrentamento. E assim, ó, a entidade está lá e eu não tenho um parentesco que faz parte da diretoria. Eu sou o vice-presidente da religiosa, na qual... Nós somos desvinculados, temos outro estatuto, a sede em outro local que não aumenta. Então, eu estou tranquilo. Vai, mas eu acho que tem que fiscalizar. Se o poder, se a atual administração, que iniciou em 2017,
está repassando recursos através de convênios firmados até hoje e tem problema, ela é conivente igual. Se, e que se sabe dos problemas. Se, então, o que, que eu quero dizer? Nós temos que começar a dizer assim, ó, tem gente que quer, tenta rasgar a biografia do outro para poder se sobressair. Eu não rasgo a biografia de ninguém. Eu tenho os meus posicionamentos políticos, que eu fui eleito democraticamente pelo voto do povo para buscar, sim, é, fazer os enfrentamentos. Eu não pessoalizo. É a mesma coisa dizer assim, ó, tem gente que fica, mas a chute você pessoaliza. Não, eu não pessoalizo. Se eu pessoalizasse, as coisas seriam pior. Muito pior. Então, assim, ó, trabalhem buscando o seu trabalho, buscando o melhor para Balneário Camboriú. E o meu intuito, ô Gilberto, é trazer as discussões. Não está contente, tem alguma Avenida das Flores está ali, eu vou com frequência lá, vou com muita frequência. Avenida das Flores está lá, se é da Moralidade Administrativa, a quinta promotoria, doutor Rosando, na minha cabeça, doutor... É, Michel Floresta, e faz as denúncias que tem e torna público. Agora, vão deixar de falar, já viu, falou da saúde, eu vou falar da saúde quantas vezes eu quiser, que eu quiser e achar necessário. Não gostou, faço contraponto. Mas o contraponto, me diga uma campanha que foi feita nas escolas, zero. Nas estaduais, zero. Na Secretaria do Idoso, ligue para o doutor Rosan e pergunte para ele quantas vezes ele recebeu. O doutor Rosan já saiu. Pergunta para ele. Quantas... Você é candidato a vereador. Então, são essas perguntas e esses enfrentamentos que nós estamos falando em relação. Eu não quero dizer que a secretaria não tenha as ações positivas. Claro que tem ações positivas, não tenha dúvida. Mas, ao mesmo tempo que estão se preocupando com picuinha, eu trouxe, ficaram mordidinhos, que nós trouxemos que o hospital Ruth Cardoso não tem um plano emergencial contra incêndio. Me diz, me traz a capacitação dos profissionais que tem que ter. Nós não temos um único alvará. Alvará nem o habito do hospital. Tivemos um provisório que a própria Raquel, que na época era indicação do MDB, lá, Raquel Bittencourt, tive o prazer de trabalhar com ela na época, do Luiz Eduardo Dado Xerém, que era o secretário, está desde o ano de 1999 na vigilância, no mesmo cargo, e pergunto para ela, nós conseguimos um provisório e nós temos que começar a trazer essas discussões. Eu não estou aqui para cada apontamento, que pode ter certeza. Agora, hoje nós começamos, sempre é hoje. Que bom que as nossas críticas não são para desconstruir as pessoas. Agora, tem gente que tem boa linha de cristal. Ah, tu faz uma crítica, nós íamos começar, já tínhamos feito. Da mesma forma... Já tínhamos pensado nisso. É, então, senhor, é uma pena. Marcelo... Para resumir, a secretária já tirou o secretário, que era o Jorge Teixeira, todo mundo conheceu, uma das figuras... conhecidíssimas no estado de Santa Catarina, tirou a Eunice Amaral para montar a equipe dela, e até agora está patinando, e 3 anos e meio, ainda vão fazer, e é mentira, e vão fazer. Quanto tempo vocês já ouviram dizer que a ANFRE ia fazer um estudo, apresentar o município, ia ser reformado as nossas unidades de saúde? Meu Deus do céu, nós estamos falando isso desde 2017 para 2018, está aqui, eu tenho, que o UPA ia abrir em 6 meses, demorou 3 anos, que bom que demorou 3 anos e meio. Agora, não pode dizer que não tinha conhecimento. Ela era diretora na época que eu era secretário do então prefeito Edson Renato Dias, ela sabia de todos os problemas que tinha no UPA, como nós sabíamos. UPA tem problema? Claro que tinha problema, e não são poucos, mas pergunta se deixaram a empresa em idôneo, vê se tem coragem, eu quero ver coragem de dizer de quem é que foi a empresa que fez, quem fiscalizava, e se deixar a empresa inidônea. Não deixaram a empresa, não vão deixar. Então, assim, ó, resumindo, que eu não vou dar ibope para quem não tem, estou à disposição para hoje à tarde ou nos próximos dias, nós iremos ajudar a fazer essa varredura na educação, como tem. Com certeza será um prazer. Marcelo, eu posso só concluir? Por favor, querido. Gente, não dá mais, Marcelo. Não dá mais para ficar nesse discurso de velha e nova política. Não tem política, a velha política e nova política, porque as pessoas continuam fazendo a velha política. É buscando problemas pessoais, é buscando problemas de ordem do passado para botar no presente, coisa que já passou, mas tem que botar agora, porque tem que mostrar que o cara não é competente, que o cara não é seguro, não é confiável, não sei o quê. Quando vai se discutir os problemas dos municípios? Quando é que vai se discutir o problema de Balneário Camboriú? Quando é que vai se discutir o problema de Camboriú? Quando é que vai se discutir o problema da água de Camboriú e de Balneário? Quando? Quando acabar a água. Aí não, porque é o prefeito, porque é o prefeito, porque é a prefeita, porque... Isso é a velha política, ó. Que a avó do Marcelo tem uma creche e recebe dinheiro do governo.
Eu ia dizer um palavrão. Que porcaria é essa, mano? Se é para discutir o problema da cidade de Balneário Camboriú, que tem muitos problemas, né? Haja vista que você acaba de dizer aqui, diante das nossas câmeras, que levaram 3 anos para fazer o UPA e ia ficar pronto em 6 meses. Né? Então não adianta nós ficar aqui com a velha política, né? Porque a mãe do não sei quem ganha, porque o fulaninho lá ganhou. Porque a papo de esquina, bom. Isso é papo para esquina, para o boteco. Agora, falar sobre os problemas do município, eu topo. Eu também topo. Eu trabalhei numa televisão local aqui, durante o governo de Edson Renato Dias, o Periquito. Fui o cara que mais malhei o Periquito, certo? Na época da televisão. E quando eu quiser, eu também falo contra quem quer que seja, porque eu não dependo dessa turma para viver. Agora, os negócios são o seguinte. Para ficar de papinho, porque tem uma creche que ganha um dinheirinho, é, porque levou lá, é, porque na educação. Gente, vamos mudar a conversa. Vamos mudar a conversa. Balneário Camboriú não é a Dubai brasileira, porra nenhuma. Não é a maravilha do Atlântico, coisa nenhuma. Aqui tem 1 milhão de problemas. Não, não vem para cá dizer que como tem. Como qualquer cidade. Como qualquer cidade. Mas a preocupação é que o CEP está caindo e pode ser interditado a qualquer momento, ele não quer ir fiscalizar. Eu já fui e já denunciei. O CEP vai cair. O CEP vai cair. Eu estou dizendo aqui, ó, vai cair. Mas isso aí ninguém quer discutir. Aí não precisa, não tem problema. É porque ninguém fala nada. Explica o que é o CEP. E o prefeito não sabe? Ah, todo mundo sabe. É uma obra antiga. Eu não posso criticar o prefeito. Porque é uma obra antiga, né? Que foi uma obra feita... Mas ele já poderia ter buscado... Não, mas tá, isso eu vou dizer... por isso que eu digo, eu não faço com paixão, faço com razão. Tem tentado buscar junto ao governo federal uma escola de tempo integral de um outro modelo. No outro formato. Show de bola. Conta com a gente para ajudar. Não tem dúvida. Também. Conta comigo, conosco, né? Sem agora dúvida. Nós não podemos dizer... Oh, você está caindo? Não, eu sempre brinco. A última fala foi na Câmara... que o Patrick tombou o CIEP, eu disse, tu vai se tombar porque já está caindo. Né? Eu dizia para ele assim, o Brizola deve estar preocupado. Brizola virou-se na tumba. O Brizola esteve aqui junto com o Vedequim na época, Gilberto. Nelson Vedequim, grande deputado. Entregando, sim, na inauguração daquela obra, que é uma obra muito importante, uma única escola de tempo integral que nós temos no nosso município. Então, Gilberto, eu acredito que problemas tem, e o nosso intuito não é desconstruir ninguém. Se fosse para desconstruir, nós iríamos pessoalizar uma série de questões. Eu dizia, olha aqui, todo mundo sabe, eu vou dizer só mais um assunto, Osberto. Todo mundo sabe do problema, não é um problema pessoal, mas problema político, e às vezes eu e o Peruca tínhamos, né? E temos. Né? Botaram que o Peruca não prestou conta, né? De um. Acho que tem que ser averiguado e tem que tomar as devidas providências. Eu não tenho dúvida. Mas tem um monte aí, Gilberto, que foram candidato a deputado federal, eu tenho guardado em casa, e deu chiquito por toda a região. Ninguém diz nada. Tu quer tacar pedra no teu adversário, mas tu não pode esquecer que tu tem telhado de vidro. Eu vou falar uma frase de um político de Santa Catarina que eu convivi muito com ele. O grande Kaiser, Jorge Conde Bornaus, o grande Kaiser, que até hoje é consultado na política nacional, quem pensa que o Jorge Bornaus está na cama, deitadinho, lendo livro e não está fazendo nada, está fazendo reunião com Fernando Henrique, com Luciano Huck, com mais não sei quem, com mais não sei quem. Bom, o Jorge Bornaus um dia chegou para o atual presidente da Assembleia Legislativa, Júlio Garcia, que era deputado, e ia mais lá não sei quem lá. Ah, que eu vou falar do caso do deputado. Jorge chamou ele lá e disse, escuta. Se tu tens o teu telhado de vidro, não joga pedra no telhado do outro. Essa frase ficou famosa em Santa Catarina. Então não adianta o cara jogar pedra no telhado do outro se o telhado dele está todo de vidro. Joga um grãozinho de areia ali que é o telhado todo. O Arnaldo Dias manda abraço, quieto. Pessoas de sorte. Um abraço, Arnaldo Dias. Bom dia. Marcelo Lazzaroni, ué? Ameacei? Falei que vou fuçar a educação, vinculei algo... A sua creche, bazuca, não é nada se não souber atirar, amigo. Você é inteligente, um dos mais entre os 19. Use para o bem, amigo. Quanto à creche da Dona Yolanda, concordo com o Sandro, merecedores de aplausos. E Dona Yolanda, uma mulher que deve ser eternizada. Jorge, ser melhor que Andressa tem a ver com a Felizmed. Vou dizer que eu não tenho creche nenhuma, para ele se atualizar. Eu não tenho creche nenhuma. Não tenho creche. Gosta de vincular não creche? Não, não gosta. Eles acham que aqui. Os papos são sempre. Eles, mesmo, eles montaram um fake agora para pedir. Os papos são sempre. Para pedir vaga de creche para mim.
para mim, tentar me vincular. E eu estou dizendo há um bom tempo, não adianta procurar por vaga de creche, porque não tenho, não participo da diretoria, não tenho apadrinhamento nenhum lá, não tenho vinculação, não adianta me procurar. E eles tentam, porque é montar armadilhas e eu não caio. Segundo, infelizmente a Dona Yolanda não se encontra aqui já faz um ano. A Dona Yolanda se encontra em Curitiba no tratamento médico, vim esse final de semana para cá. E a única coisa que eu já disse que eu toco muito, e hoje tem uma reunião para tratar sobre esse assunto, que é a nossa questão religiosa. É, há uma preocupação muito grande, nós recebemos um número muito grande de pessoas, e eu estou preocupado, Sandro, que com um volume grande de pessoas que nós acabamos recebendo, nós temos muitas pessoas que estão lá fazendo trabalho fraterno, ouvindo as pessoas, são pessoas mais idosas, então nós temos hoje uma reunião para tratar sobre esse assunto. Se eu tivesse vinculação, ou se eu tivesse algum subalterno lá, com certeza hoje eu não me encontraria mais na Câmara de Vereadores. Pode ter certeza disso, já tinham armado uma boa para mim. Eu tenho que discutir sobre os municípios. O Marcelo Lazzaroni, uma pessoa que eu respeito, que eu quero bem. Agora, Marcelo, você conhece, Lazzaroni, você conhece tanto dessa área da saúde, você trabalha nessa área, você está 24 horas por dia nessa área. Vamos discutir sobre a saúde, cara. Vamos discutir sobre a saúde, que tem muito problema aí. Muito problema, sério. Para a gente ficar discutindo coisas pessoais, eu acho que não adianta, sabe? Tem tanta coisa para discutir, ele é um cara tão inteligente, ele vive dentro da área da saúde. Mas pode, ele vai para a urna agora. Pode, né? Dar ver, informações tão boas. Ele vai para a urna, né? Vamos vender a urna, ele tem oportunidade. A urna é para nós. Vai ser o juiz. A urna é o juiz. A urna é o juiz. Eu tenho a tranquilidade, eu não sei nem para que eu vou ser candidato, se sou candidato. Agora, olha só o ponto que chegou. Eu sou focado, porque se eu começasse a ter, e o Sandro me cobrou isso, mas o que vai ser? Não sei. Não vou falar, comecei a falar. Porque o que acontece? Eu não vou começar a antecipar a eleição, que agora começou. Até agora, que nós, até o momento, até antes de nós fazermos os enfrentamentos, porque o enfrentamento, todo mundo sabe, eu ajudei o Fabrício na eleição, fui contra o meu partido, ajudei. Chegou um momento que nós acabamos nos distanciando por determinadas situações que não foram de cunho pessoal em nenhum momento, não tenho nada contra a pessoa dele, nada, zero. Não tenho nada. Acho que, com todo respeito, eu acho que a única coisa que eu acredito que faltou, faltou o quê? Um pouco mais de determinação. Só que administrar não é fácil, Gilberto. Não é fácil administrar, não é fácil. Nós encontramos problemas diariamente. Só que até o momento não tinha, nada contra o vereador Achute. O vereador Achute era a pessoa mais benquista que tinha de determinada vertente. A partir do momento que nós estamos para nos posicionar politicamente, tudo aquilo de bom que diziam já não era bom. Então, isso, para mim, faz parte da política. Mas eu vou fazer uma política sem videozinho desconstruindo, sem perseguição a nada, e vou tocar a minha vida. Se lá na frente eu for candidato, que já está ali, ok, se não for, vou continuar morando em Balneário Camboriú, cidade que eu nasci, que crio a minha filha, a cidade que tanto eu amo e que tanto me deu a oportunidade de eu estar vereador no segundo mandato. Agora, esse negócio dos caras ficar queimadinho com a gente pelo que a gente faz, eu sou considerado hoje, pelos apaixonados, um verdadeiro opositor, né? Ontem, na hora que o prefeito lançou ali a primeira manifestação dele, eu mandei um áudio para o prefeito. Eu vou postar aqui, Fabrício. Foi isso aqui que eu mandei para ele. Boa tarde, querido. Quando for fazer transmissão ao vivo desse tipo, tu fez o pronunciamento agora, me chama, irmão, me chama, eu vou aí, eu monto meu equipamentozinho, eu tenho equipamento para externa, dá para ligar 4 microfones, lapela, e transmitir com qualidade, cara. Eu não vou te cobrar nada para fazer isso. Me chama, eu quero ajudar, cara, mas tu sempre deixa quem quer te ajudar fora do jogo, eu não entendo isso. Esse foi o áudio que eu mandei, tu pode ver, tá azulzinho, ele ouviu? E a minha bronca é... Toda pessoa que se posiciona nessa cidade parece que vira inimigo. Porque no meu caso, eu penso assim, o coronavírus é uma coisa séria. Se você vai, já que a prefeitura decidiu agora começar a fazer manifestações direto à comunidade, na minha concepção, vai fazer, faz o melhor. Ah, a gente não pode pagar. Eu faço de graça, me chama, eu vou lá, eu levo câmera, eu levo equipamento para fazer uma coisa bem feita, para poder entender o que ele fala, porque na primeira transmissão mal se entendia, tá, da reverberação da sala, eles fizeram lá com a porra do celular.
Dá para entender uma coisa dessa? A prefeitura fazendo uma transmissão ao vivo do prefeito com uma coisa séria... Com o microfone do celular. Falei, cara, tu tem amigos. A gente pode ter divergências de pensamento políticos. Eu posso não concordar com algumas coisas que o prefeito faz. Mas isso era uma informação muito importante. Mas é uma informação importante. Eu não quero transmitir no meu canal. Transmite no canal dele, no canal da prefeitura. Mas me deixe lá fazer um serviço de qualidade. Ou qualquer outra agência que se disponha a fazer as coisas. O problema aqui nessa cidade é o seguinte. Se você fala que não concorda com algo, você se torna inimigo. Não, do bola. Mas assim, o Sandro Gilberto, isso faz parte, infelizmente. Infelizmente, algumas pessoas, elas pessoalizam, não aceitam as críticas. Eu estou aberto às críticas. Eu volto a dizer, não vou fazer propaganda ao meu xará. Quando ele fazia os vídeos e criticava, eu era líder do governo. Qual foi o dia que eu fiz uma única crítica da manifestação dele? É um direito dele, sem pessoalizar. E da mesma forma, a imprensa. A imprensa, eu sempre digo, tem um papel importantíssimo à sociedade. Está aqui, ó, falando sobre, dando informação sobre esse vírus, que o mundo inteiro está em alerta, falando da prestação de serviço. Eu acredito que esse é o papel da imprensa. É? Eu me lembro, e tanto aqui, aí é uma testemunha viva que está aqui, quantas vezes o Gilberto Luz fez cobranças em relação à Emasa quando eu estava na Emasa. Mas não foram poucas. Mas nunca eu deixei, nunca o Gilberto... Mas, Marcelo, naquela época se falava sobre o administrador Marcelo. Naquela época, quando eu criticava o Periquito, era o administrador da cidade, o Edson Renato Dias. Eu sempre respeitei a vida pessoal das pessoas. Na época que eu estava na Panorama, fotos do Periquito, de vida particular, coisas de vida pessoal, eu joguei muitas no lixo. E disse para muita gente, eu não me interesso sobre vida particular de ninguém. O que me interessa é o administrador, é o cara que está no cargo. Ele foi eleito para prefeito da cidade de Balneário. Então ele tinha que resolver os problemas. Você estava na Emasa, você tinha que responder pela Emasa. O que as pessoas fazem hoje, Marcelo, é uma coisa muito feia. É isso que a gente vê, entrar na vida pessoal das pessoas. Na como, tua vida pessoal. Como se fosse tudo santo, né? Como se todo mundo fosse santo agora. E o outro é quem é o pecador. Eu acho isso ridículo. Eu tenho 37 anos de rádio e televisão, nunca fui processado por qualquer autoridade. Trabalhei num programa de televisão que era líder de audiência na época. Ganhava da RBS TV. Nós nunca usamos de coisas de vida pessoal. Nem de governador, nem de prefeito, nem de deputado. Tá? Porque tem pessoas que atacam de tudo quanto é jeito, meu amigo. E eu respeitei o Periquito, seus secretários, seus diretores, você que era da Emasa, e tínhamos contato direto, porque o Marcelo tinha uma vantagem. Se você criticasse ele, na hora ele ligava para você. Ele não esperava você ligar para ele. Por isso que ele tinha o diferencial dos outros, porque ele não se escondia, ele ia lá dizer, e chegava lá na televisão e dizia, não, a culpa é nossa. Um dia ele chegou lá e disse, ei, Gilberto, a culpa é nossa. Eu não vim aqui para maquiar, não, a culpa é nossa, porque aquele cano, porque aquilo... É assim que se faz o negócio. Eu tenho uma opinião sobre o Marcelo. Eu acho que talvez não agora, mas o Marcelo é um cara que vai ser prefeito em Balneário Camboriú. Hoje, amanhã, vai ser. Eu tenho que parar de vir entrar na vida pessoal, gente. Vamos respeitar a vida das pessoas. Vamos respeitar a imagem da avó do Marcelo. Vamos respeitar essa mulher, gente. Por isso é um desrespeito às pessoas. Outra coisa... A mulher tá lá doente, tá lá em Curitiba, o cara tá aqui falando sobre... Pelo amor de Deus. Outra coisa é as pessoas ficar falando... Ah, Gaeco nesse, Gaeco naquele. Tem alguém preso? Tu tem que falar de quem foi condenado. Os que é condenado, eles não falam nada, porque é amigo deles. Tem um condenado aí que eu botei e digo, dois. Pergunta, dois. Eu tenho posicionamento. Eu tenho posicionamento, gente. E eu coloquei. Pergunta, eu tô pedindo. Eu vou pedir ajuda a essa pessoa, que eu não vou dar cara. Eu tenho um projeto reduzindo o número de vereadores. Ninguém assina. Me ajude, vamos fazer vídeo junto. Nós temos um projeto que acabava com o jabá dos jornais. Ninguém ajudou. Nós temos vários projetos. Nós temos um projeto que proíbe multar através de pardal móvel. Ninguém ajuda. Por isso que eu tô dizendo, Gilberto, não é do achute de todo mundo. Me ajudem. Eu defendo a diminuição do número de vereadores. Está lá protocolado há mais de um ano e meio. Eu ia perguntar, mais de um ano e meio. Eu estava na Câmara ainda. Mas assim, então o que? Daí dizem, nós temos assim, nós temos ações. Eu não vou desconstruir que algumas pessoas que às vezes se acabam se perdendo. Eu sempre digo, o amor é cego. Mas um dia o amor acaba e vem a razão. É? A minha razão, eu vou dizer que eu também já fui apaixonado. É evolução. Também já fui apaixonado. Eu votei por paixão. Então, mas... Então,
Mas então, eu depois me decepcionei tanto. Então, assim, o que eu quero dizer com isso? Nós temos que tratar com realidade. Daqui a pouco a eleição acaba, nós voltamos à vida normal, voltamos a ter os nossos amigos. O Sandro e o Gilberto vão estar na comunicação, vão estar contribuindo, outras pessoas. Então, aliás, eu quero dizer o seguinte: outra coisa que eu estou engasgado aqui para falar, agora eu vou falar. Tem um monte de gente, depois do advento da eleição do senhor Jair Elias Bolsonaro, todo mundo agora é repórter. Todo mundo pega um telefone celular e é repórter, e faz reportagem, e ajuda o povo, e não sei o quê. Eu estou ajudando o povo há 36 anos. Eu faço isso há 36, vai fazer 37 anos. Então não vem para cá e diz, agora eu vou ajudar o povo, porque eu quero ajudar a comunidade. Eu estou há 36 anos ajudando. Desde lá do programa do César Souza até aqui, que o Sandro me deu a oportunidade de estar aqui com ele. A quantas vezes foi candidato? Nenhuma! Nenhuma! E tive 300 chances. Mas primeiro eu tive uma coisa que me ensinaram. É lealdade. Eu fui leal ao senhor César Antônio de Souza. Ele era o candidato. Eu ficava atrás da cortina. Eu é que apresentava o programa. Eu era o ator coadjuvante e soube respeitar isso. Agora me convidaram para ser candidato. Vieram vários partidos me convidar para ser candidato. Em Camboriú. Porque eu moro 10 anos no Litoral Norte, morei 7 anos em Balneário e hoje moro 3 anos em Camboriú. Certo? Então, se a gente for fazer, não é porque a gente vai fazer agora. Eu já estou há 36 anos ajudando. E não vejo motivo para entrar na vida pessoal das pessoas. O senhor Fabrício de Oliveira é o prefeito da cidade de Balneário. Cobrem-no pela sua atividade como administrador da cidade. Mas respeitem-o como homem público. As pessoas não querem mais respeitar a gente, ninguém. É tudo papo, é o GAECO, é GAECO. E o GAECO um dia pode chegar na tua vida, mano. Quem duvida? Quem duvida? Na minha, com 23 anos de vida pública, nunca bateu. Pois é. Então, olha, ó, eu vou falar de novo. Querem discutir sobre os assuntos de Camboriú? Eu vou discutir. Tem muita coisa para discutir. Mas numa boa. Agora, para acusar o João... Não, eu tô fora. Não me convida que eu tô fora. Ô Gilberto Santos, nós temos tantos temas importantes para nós debatermos, nós acabamos aí, eu também, principalmente eu, de debater com assuntos que, de cunho que para mim não leva a nada. Né? Eu recebo por dia, eu mostro para vocês fora do ar, que eu recebo de denúncias constantemente. Né? Denúncias. Eu jamais, de cunho pessoal, mas jamais. A vida particular é de cada um sabe o que faz. Lógico que eu tiro um sarrinho. Tira um sarrinho. Fora, tira o sarrinho. Falo nas entrelinhas só para a pessoa entender. Eu, graças a Deus. Para a pessoa entender que você sabe. Cara, vou dizer uma agora. Vou dizer uma agora. Vou fazer. Nunca fui a São Paulo. O amor nunca me deixou ir a São Paulo. Mas vamos em frente, né? Vamos em frente. Vamos trabalhar, vamos falar de coisa boa. Pra bom, né, Camboriú? Vamos falar da. E já o Sandro aí, com os apaixonados, ele já tem um monte de inimigo aí, dos apaixonados. Ah, eu sou o mais amado da região ultimamente. Sampa que diga. A dona Vera diz: quem quer ajudar não precisa fazer vídeos para se promover. Verdade. Nunca fui vereadora e sempre estou ajudando. Falar nisso, a dona Vera é uma das pessoas mais ativas aqui no bairro não das Nações. A primeira não pessoa tem, que eu conheci que eu cheguei. Não existe uma pessoa que bata na porta dela com um problema que ela não tenta resolver, nem mesmo por isso ela vive fazendo selfiezinho com as pessoas, ou videozinho dizendo o que fez ou deixou de fazer. O Gilberto Moreira diz: bom dia, parabéns Sandro pelo programa, precisamos de mais pessoas que fazem um trabalho pelo bem comum e imparcial, aonde prevaleça sempre a verdade, pois ela deve ser destacada para desmascarar as mentiras que se divulgam por aí. Abraços, obrigado Gilberto Moreira aí, pela audiência e pela confiança no nosso abraço trabalho. A todo o pessoal que está aí ligado com a gente. E um beijo, dona Vera. Gente, almocei muito na casa da dona Vera, sabia? Quando eu cheguei aqui, rapaz, uma época de dureza. Eu ruim, já tomei muito ruim, café lá. Tão ruim, tão ruim. E eu almoçava lá, ela me convidava os domingos. Senhor Gilberto, eu venho aqui almoçar. Fala, Alice, deixa eu aproveitar e mandar um beijo. Pra Tati, a filha da Vera, que faz cada bolo, rapaz. Não, a Tati fez pela primeira vez lá, a dona Vera vai ser distribuída, que eu vou dizer. Um pão com salsicha, eu esqueço, é no forno, que eu amei aquilo. E quando ia tomar café lá, eu dizia, só se tiver o bolo da Tati, que era no forno com salsicha. Dona Vera, fala aí o nome desse bolo aí, que eu gosto muito. Que eu não lembro o nome. A Adilmir Serrão Filho diz: parabéns, Sandro e Gilberto, Marcelo, tamo junto.
Eu agradeço a todos, mas eu que nasci no Bairro das Nações e moro até hoje. Quando não quiser mais essa camisa, tu me dá, eu vou usar na televisão, é bonita. Eu quero agradecer a todas as pessoas que se manifestaram, tanto favorável como contrário ao nosso pensamento. Nós vivemos num mundo democrático. E a dona Vera é uma pessoa que... eu acho que ela já brigou comigo várias vezes, mas não briga pessoal. Briga de cobrança, de resolver. Não para ela, mas para o Bairro das Nações. Eu acredito que é uma pessoa que é uma pessoa diferenciada. Uma pessoa diferenciada. Ela está sempre, eu sempre digo, a dona Vera é uma pessoa que ela gosta, ela gosta de ajudar o próximo. Né? E aqui no bairro não é diferente. Ela, independente se ela é amiga, se ela é adversária, se ela tem outro pensamento, seja o prefeito que for, ela vai cobrar quando tem que cobrar e ela vai elogiar quando tem que elogiar. E eu acredito que ela está exercendo um papel, acima de tudo, sem ter nenhum cargo político, nenhum cargo público, que é uma pessoa que tem que ser relembrada, e é lembrada não só por você, mas por outras pessoas. Né? Eu me lembro, nunca tivemos tantas reuniões no Bairro das Nações e tantas ações enquanto ela, a Vera também fez um monte de inimigo aí também. Ah, mas é natural. Não gostava, não gostava que ela não falasse. Mas a verdade é a seguinte, quando tu quer fazer o bem, cara, tu vai fazer mais inimigo do que amigo. Ah, com certeza. Isso é fato. Fala a verdade, quer responder algum amigo, fala a verdade. Agora, Marcelo, está chegando o mês de março, é o mês da, vamos dizer, está funilando, né? Até o dia 4 de abril é o dia que todo mundo define partido. Você continua no PP, muda? Eu já me desfilei do PP na terça-feira da semana passada, me conta se até o dia de hoje, sem partido. Acredito que no decorrer da semana eu devo estar finalizando a minha filiação partidária. Me depende de algumas questões, que eu não vou esconder, que são questões na qual eu penso. Né? Existem aí uns boatos nos corredores, né? No Zoom Zoom, na rádio... Como é que chama? Rádio Corredor. Rádio Corredor, que o senhor estaria indo, talvez, para o MDB. Isso é fato? Existe essa conversa? E está bem adiantado. Existe essa possibilidade, mas dentro dessa possibilidade nós temos conversado... com a executiva, na figura do Dão, que é o presidente. Hoje o Dão Quederman, né? O Dão, sempre me dei muito bem com o Dão. Me dou muito bem com ele. Alô, Dão Quederman, um abraço, querido. Independente de posicionamentos políticos, ele sempre me respeitou os meus pensamentos, eu sempre respeitei o dele. E digo para você que está muito bem avançado. Né? Só que eu também fiz algumas solicitações que não são emprego, que não são recursos financeiros, são algumas personalidades na qual me incomoda. Me incomoda, sabe aquele que me incomodam, que estejam frente a essa agremiação política. Então, nós estamos evoluindo nessa questão, tem conversa com outros partidos também, e eu acredito que até quarta-feira, terça, quarta-feira, amanhã, nós finalizamos... E até decisão. O dia 3 de abril tem que decidir. Não vou decidir antes, Berto. Vou decidir antes. Mas a grande possibilidade é a MDB. Há uma possibilidade, sim. Uma possibilidade. Aí, quando tu for para o MDB, tu me liga, eu vou dizer para ti, seja bem-vindo. Obrigado. Porque eu já estou lá. Acabei de me filiar essa semana. Fiquei sabendo, Nilson. Tu tá sabendo disso? O Nilson filiou. E eu quero dizer para vocês também que até quarta ou quinta-feira eu também decido. Aí as pessoas podem até estar me criticando, você filiou o MDB porque você é periquito, porque você é. Não, é que eu sempre fui MDB. A vida inteira. Eu saí do MDB na eleição de 2012 para fazer a coordenação da campanha do Claudinei Lois a prefeito. Sim, e ele, então, era o cabeça do PSD. Que hoje é MDB. E hoje ele também está no MDB, depois que ele saiu para vereador. E eu nada mais fiz do que voltar para casa, minha esposa também. Nós já éramos MDB. Temos lá... o MDB tem muita história. Isso da gente, ninguém pode tirar. Tem história boa, tem história ruim, mas tem uma história. Como todo partido. Como todo partido. E a gente gosta do MDB. Então... Eu fui procurado, Marcelo e Sandro, o Sandro também sabe, por alguns partidos de Camboriú, já desde o ano passado. Estive com a deputada federal Ângela Min, com o seu senador Espiridão Amin, do PP, um casal que eu sou amigo há muitos anos. Né? Estive com outras agremiações e estamos conversando. Né? Há um convite para ser pré-candidato a vereador no município de Camboriú. Eu nunca fui candidato a nada, eu nunca aceitei ser candidato. Mas confesso que, desta vez, eu estou pensando seriamente nisso. Né? Seriamente nessa questão, que eu acho que eu também posso ajudar.
É uma forma de ajudar também. Não só o meu trabalho na imprensa, mas o trabalho direto. Né? Então, nós estamos pensando também nisso. É, eu, particularmente, trabalhei um ano na Câmara. O Marcelo bem sabe disso. Eu tinha a pretensão, sim, quando eu entrei na Câmara, a minha pretensão era, nessas eleições, concorrer a um cargo como vereador. Eu recebi convite do prefeito, que é meu amigo, óbvio. É, recebi convite também de mais dois partidos para concorrer. E a minha resposta é não, eu gosto dos bastidores. Eu me encontrei nos bastidores da política, não quero estar sendo candidato em momento algum. A não ser que seja para presidente. Se não... Quem sou eu para dar conselho? Então, Sandro. Quem sou eu para dar conselho ao Gilberto? Mas eu acredito que a cidade de Camboriú precisa, sim, de pessoas como você, que somos um pouco parecidos, mas você é mais lapidado, né? Acredito que Camboriú precisa de uma voz. Né? Uma voz, sim, uma voz brigando, independente de quem seja o prefeito, independente de quem seja os seus companheiros de partido, brigando por uma Camboriú. Nós precisamos de uma Camboriú cada vez mais. Nós, de Balneário Camboriú, temos que nos aproximar cada vez mais de Camboriú. Acho não. Eu tenho absoluta convicção disso. É. Que Balneário e Camboriú têm que estar juntos sempre. E nós precisamos, sim, fazer essa discussão. Eu tenho alguns enfrentamentos em relação a Camboriú, não enfrentamentos contra o povo de Camboriú, que é um povo que tem todo o meu respeito, mas contra alguns gestores. É porque eu penso que nós não podemos pensar num transporte que não seja integrado, numa saúde pública que perfeito. Não seja... Perfeito, o senhor está pensando regional, de forma perfeita. Uma guarda municipal que não possa entrar no bairro Monte Alegre. Se a guarda municipal hoje estiver atrás de um motociclista ou um motoqueiro que fez um assalto, chegou em Camboriú, ela tem que virar as costas e ir embora. Ela não pode nem prender. Então, eu acredito que Camboriú, se tiver a oportunidade de ter um vereador como o Gilberto Luiz, vai ganhar muito o povo de Camboriú. Eu até penso mais, eu acho que Balneário e Camboriú tinha muita coisa para ser integrado. Totalmente. Sim. Balneário e Camboriú tem que ser integrado em várias ações, inclusive pela ação policial. Foi um que nesse ano que passou aí andou brigando bastante, até por causa da questão das águas e tudo mais. Isso é uma outra questão a ser discutida. Foi uma andorinha voando sozinho, porque ninguém escuta, não adianta. Ninguém faz vídeo para ajudar, para contribuir. Eu não tenho problema nenhum de ser uma pessoa não muito grata por alguns políticos lá de Camboriú, para mim. Sem problema nenhum. Tinha alguns que queriam matar Marcelo. Não tem problema nenhum. Eu acho que eu vou fazer até o dia 31 de dezembro de 2020 meu mandato como vereador. Depende, o futuro. Quantos votos você fez na outra eleição? Fiz 1.348. É muito forte. 1.348, a eleição de Balneário é muito forte. Independente, né, Gilberto e Sandro, o futuro a Deus pertence. Né? Eu espero sim que seja uma campanha limpa, que seja uma campanha com proposta. Nós vamos ter aí não muitas candidaturas a prefeito, eu não acredito em muitas, nós vamos ter poucas candidaturas a prefeito, não vai encher uma mão, pode ter certeza, nem meia mão vai encher. Eu acredito que nós temos que debater os problemas que nós temos. Temos problema em relação ao governo do estado, com o Balneário Camboriú, nós temos um problema aí, eu vou dar pauta aí para quem gosta de fazer vídeo, em relação a um ano, fez um ano da abertura do centro de eventos, a única coisa que tem lá é o capim crescendo. Tem um capim agora. Né? Depois foi licitado, aberto processo de licitação feita dos elevadores. Então nós não vamos abrir em 2020 o centro de eventos. Quanto que custa aquela obra parada ao povo? Cara, não tinha um evento de contabilidade? Tem o congresso dos contadores para novembro, esse ano. Não, vai ficar pronto. Pode ir, eu estou dizendo. O de Canas Vieiras... É por isso que eu digo, assim, a única coisa que... me diga uma coisa que o governo, para os apaixonados entender, governo não é só o governo aqui, estou dizendo o governo, o Brasil como todo, Santa Catarina, o que Santa Catarina, o governo do estado ou os municípios tocam que dê certo? Canas Vieiras está lá. Sabe para que teve dois eventos? Eu estou te dizendo, eu fiz uma postagem sobre isso. Dois eventos no mês de fevereiro, e o resto foi tudo religioso. Emprestado para padreamento, para deputado. Então, não é essa. E a minha preocupação, nós abdicamos de tantos milhões de reais para fazer investimentos. Nossas unidades de saúde estão sucateadas, algumas escolas estão caindo, e nós aportamos, e não foram poucos, milhões de reais no centro de eventos, o governo do estado também, e o governo federal, e nós vimos aquela obra parada.
e os senhores vereadores de Balneário de Camboriú, dos 11 municípios da ANF, teriam que estar unidos e lá bater na porta do gabinete do senhor governador Carlos Moisés e fazê-lo ver o que a região precisa. Porque ele fica lá quartelado, tomando cafezinho com leite, chazinho, na hora para ele tomar o remédio, para ele tomar com torradinha, com mel, com não sei o quê, parar e verificar a situação dos municípios da ANF. Porque quando é época de voto, vem aqui pedir voto. Aliás, tudo quanto é deputado federal, belisca voto aqui. Todo, não precisa sair daqui. Belisca voto aqui. E é preciso também se unir nessa questão, Marcelo. Não é só se unir Balneário, Camboriú e Camboriú, não. Todos os municípios da pregar, todos os vereadores, prefeito, e vamos lá bater na porta do cara. A dona Vera diz, amo receber meus amigos, cachorro de forno. Isso. É cachorro quente de forno, é. Agradeço pelo reconhecimento dos amigos. A Deia Silva diz, Camboriú precisa de vereadores conhecedores com propriedade. Aventureiros não mais. Eu queria só voltar um primeiro. O prazer é nosso lá, dona Vera. A gente aprende todos os dias. Voltar só a uma questão que o Gilberto colocou, que é uma que o Gilberto disse. Nós temos que buscar os 11 municípios para trazer a questão do centro de eventos, não só do centro de eventos, como de saúde pública, como de segurança. E eu não vejo, me desculpe. Eu fui esses dias, eu digo o nome, a secretária da saúde disse, o legislativo tem cobrado o governador ações para o Ruth Cardoso. Com todo respeito, mais que o Ezequiel. E olha o que eu estou dizendo dos outros 18. Tem utilizado, sim, alguns são mudos, né, que não gostam de falar. Mas não tem uma semana que a gente não vê a tribuna um dos parlamentares cobrando alguma atenção para o governo do Estado. Eu digo isso, né, e dentro das minhas orações está sempre, e um partido que eu sempre fiz, um bom tempo que faço oposição, que é o PSDB, o deputado Marcos Tebaldo deu R$1 milhão. Agora, R$1 milhão depositado na continha. Como é que nós podemos dizer que o Legislativo e outros deputados ajudaram, a Carmen, eu não vou, né, o Robertinho também conseguiu uma emenda, e o vereador Bola, e eu podia dizer de outros que trouxeram, a vereadora Juliette, através do senador Jorginho, trouxeram emendas, sim, para o hospital, para... Então, nós não podemos jogar para a torcida. Nós temos que parar de desconstruir as pessoas e construir o que... Nós temos que, como o Gilberto diz, ir para os enfrentamentos. Eu duvido que nós fazemos uma marcha dos vereadores aqui sem pegar diária, porque tem cara de pau que vai a Florianópolis, quer pegar diária ou quer pedir o carro da Câmara. Quanto é que é diária? Não sei, eu acho que é 80 pila. É 75. Acho que não tem condição. Eu nunca peguei desafios. Tem uma diária para mim para o estado de Santa Catarina. E vai de quem que você falou para o carro da Câmara? Eu vou com o meu carrinho, meu Onix, ali que está aqui parado aqui na frente. É. Então, eu quero dizer, nós temos que pararmos na frente. Que ainda não é completamente teu, ainda é do banco. Não, ainda não terminei de pagar, é do Banco do Brasil. Ainda é do Banco do Brasil, foi financiado em 36 meses. Tem um cunhado meu que diz que eu comprava um carro novo. Se comprasse um carro, Paulo... Não. Comprei, mas ainda não é do banco ainda. Então, Gilberto, e paramos lá na frente do centro administrativo, de uma forma ordeira, né, nós temos vereadores hoje que têm afinidade com o governador, são amigos pessoais. Né. Eu vou dizer para você que nós iríamos ser olhados de uma outra forma. Nós iríamos ser olhado de uma outra forma, porque eu duvido. Qual era a imprensa, qual era o órgão de imprensa, qual era a rádio, que não iria noticiar que os vereadores da ANFRA estão no centro administrativo com cartaz impedindo... É uma pauta, meu amigo, é uma pauta, sim. E podíamos chamar algumas pessoas que gostam de fazer vídeo, podiam ir junto, chamar partidos políticos. Né? Tem gente que me cobra porque eu estou falando com o Pavan, mas o Pavan é o quê? Um cidadão hoje. Ele não exerce nenhum cargo. Ele não, acho que não é nem presidente do partido. Tem um histórico político daqui, da região. Mas Gilberto, hoje não é nem presidente do partido. Mas eu critiquei ele, mas agora eu vou criticar o quê? Da pessoa dele? Mas eu falei... Não, da pessoa, ele não é mais nada. Enquanto ele era político, eu fazia as críticas e continuo fazendo. Foi, o governador podia ter olhado para o hospital Ruth Cardoso, mas foi, passou, agora nós temos cobrado do atual. Mas lembrar que o cara tem uma história política, né? Não, mas uma coisa eu falei aqui, falei até para o Periquito sexta-feira, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, como já dizia o Miguel Livramento. É que nós temos que também entender que já existe entre nós uma coisa chamada maturidade.
A gente também aprendeu a separar as rinchas e brigas, porque, é como o Marcelo falou, se ele estivesse hoje no governo, Pavan, nós estaríamos aqui da mesma forma cobrando tudo que está errado. Do administrador. Exatamente. Hoje Pavan não faz parte mais, a Periquito não faz parte mais, nenhum desses que estão fora não fazem mais parte. Agora não existe o porquê nós sermos inimigos. Até porque a única briga, a única cobrança é a respeito da pessoa que tem o poder e a caneta para executar aquilo que a gente pede para melhorar. E principalmente reconhecer que cada pessoa dessa que você falou aí, Edson Renato Dias, Periquito, Leonel Arcângelo Pavan, tem o seu histórico político, né? De alguma forma já serviram ao município de Balneário, ao estado de Santa Catarina, e assim a gente tem que respeitar. O Edu diz parabéns a todos pelo programa, ABC Edu aqui do Aridibá. A Deia diz bom dia ao Marcelo, Pica-Pau, Sandro e a todos os ouvintes. Verdade, Marcelo, boa colocação. ANFRE não está ativa na região. Eu não sei nem para que a ANFRE serve, se eu sou sincero. Nem eu vou dizer para você. Eu não vi até hoje nada que a ANFRE executou ou que a gente tenha visto dizer lá, se foi através da ANFRE. Eu não vejo. Posso dizer, a não ser a viagem posterior. Nós fizemos algumas. Não, e assim, eu vou dizer, mas eu vou falar sobre isso, se me permitir. Primeiro eu vou dizer, ó, o doutor Elcio frente à ANFRE, brigou bastante. O Fabrício frente... Olha o que eu estou falando, gente. Não brigou e me pediu e se dispôs com várias pessoas nessa... Mas não conseguimos nada. Mas nós podemos dizer que não tentou. É isso que eu quero dizer. A questão política... É, o pior de tudo é ver que o cara não fez. Mas quando o cara foi lá... Mas brigou, fez reuniões. Olha aqui, ó. Foi criticado pelos prefeitos aqui da região, pela prefeita Nilza, pelo prefeito Porto Belo, por ter querer fechar o hospital para as outras. Então, assim, nós não podemos... Por isso que eu digo, eu não desconstruo. Eu desejo... Tu pode ter certeza, Sandro, sem demagogia nenhuma, dentro das minhas orações, ele é o governante, é bíblico. Orai pelos governantes. Eu espero que até o dia 31 de dezembro, na qual ele foi eleito, que faça uma excelente gestão, que Deus ilumine ele, para que ele acerte mais do que é, sem demagogia nenhuma. Jamais vocês vão ver eu postar uma coisa nas redes sociais. Eu não posso apostar que dê errado se eu moro aqui, né, gente? Lógico. Eu não posso apostar que o Elcio, a administração do Elcio, deu errado, eu moro lá. Eu escutei, não sei se é verdade ainda, vou averiguar, mas parece que Ilhota vai ter um único candidato a prefeito, que é o atual. E tu sabes que Navegantes tem o prefeito mais bem pago do Brasil? Sim. Tu já sabes disso? Não. O prefeito Emílio Vieira ganha quase 30 mil reais por mês. Ele ganhava 27 mil e lá uns quebrados. E em dezembro ele pediu aumento de salário, 4,48%. Eu desafiei na TV que eu trabalho, lá em Itajaí, que os vereadores não iam votar contra, porque quando o prefeito pede aumento, o senhor é vereador, né, sabe que o aumento serve para o prefeito, para o vice-prefeito, para os senhores vereadores, né, para os cargos comissionados. Chegou lá, os vereadores, claro, votaram a favor. Hoje ele ganha 29 mil e falta pouquinho para 30 mil reais. É o prefeito mais bem pago do país, ganha mais do que o prefeito da maior cidade do país, que é São Paulo, que é o Dória. Mas nós temos servidores no município aqui, os cedidos, que ganham mais de 30 mil reais. Tu vê isso aí? Nós temos servidor aqui que ganha mais de 30 mil reais. O cara ganha quase 30 conto, rapaz. É. Agora botaram a foto dele. A Dani ainda me esclarece aqui, ela disse que Ilhota tem apenas o Dida, prefeito em gestão. Pelo que eu ouvi falar, a gestão está tão boa que não vai ter concorrente, vai ser o único prefeito concorrer. Eu acho isso aí, pô, top. Penha vai dar uma briga boa lá, o Aquiles e o Lindomar, que é o vice-prefeito do Aquiles, vai ser candidato. A Penha? É, pré-candidato a prefeito. Mas eu acho que lá vai ganhar uma outra pessoa. Mas eu não. A Penha? A Penha ganha outro. Não, em Pissarras, Bonner, Pissarras. Penha, a disputa vai ser Aquiles e Lindomar. Voltando à viagem ao exterior, que a ANFRE fez... Eu vou dizer que Balneário Camboriú justifica, independente de quem for o prefeito, porque nós temos que dizer que nós temos um número grande de ciclovias, nós temos feito... Olha só, hoje eu elogiei mais, eu não fiz um apontamento, e ainda acho que nós queremos desconstruir. Tem sim padronizado as calçadas, precisamos discutir algumas questões em acessibilidade. Mas ainda tem que discutir. Não, sim, mas e Balneário Pissarras, que o Leonel foi para lá? Nem as ruas são pavimentadas. Não tem zero. Sabe quantos quilômetros de ciclovia tem? 0 quilômetros. Acessibilidade zero. Zero. E tá lá o Leonel. Leonel é o atual prefeito. Explica direitinho. Balneário Pissarras. Tá lá.
discutindo só sobre... Só partido? PSDB. Devia estar do município de Balneário Piçarras. Devia chamar o outro Leonel. Não, deveria dar uma surra de cinta. O povo pagando uma diária... Pagou, teve custo, sim. Porque nós, os municípios, repassamos para a ANFRE. Sim. E a ANFRE... É bom explicar isso. E a ANFRE... Qual é a prestação de contas da ANFRE? Não sei para quem presta conta. Quais são os jornais que recebem recursos para a ANFRE? Não sei. É? Qual é o salário do administrador da ANFRE? Não sei. É igual ao do... Ou chega perto do prefeito de Navegantes. Então, senhor... Não sei... É, diz que é um salário bem... Ô, Gilberto, mas o pagador de impostos... Pagador de impostos. Aquele que paga. Aquele que tem que pagar o ISS para tirar sua nota, que tem que prestar... Ele está cansado de qualquer ação que tem, quer aumentar impostos. Quer... Oh, deu, para. Eu dei uma... Eu fiz um artigo sobre os radares. Muita gente diz, aquele que não é multado, aquele que anda direitinho não é multado. Eu estou fazendo levantamento e vou conseguir que nós vamos ter agora, nos próximos dias, os 30 dias dos radares funcionando em Balneário Camboriú. Eu vou pegar quanto se foi arrecadado e quanto se foi feito de campanhas educativas em Balneário Camboriú. Olha só. Quantas multas foram aplicadas e quanto se foi arrecadado e quanto se foi... Mas disseram que iam faturar 8 milhões. Mas tudo bem. Eu quero mandar aqui um beijo carinhoso para a Nena Morim, que está nos ouvindo. Alô, Nena. O José Henrique também, que acabou de entrar. Posso gente, falar sobre a Nena? Pode. Me dá. Olha, eu conheço a Nena há mais de 20 anos. Há mais de 20 anos. Dona Nena Morim. Desde a época do Partido Verde, conheço a Nena... nos enfrentamentos políticos. Agora a Nena, eu conheci duas Nenas. Nenas como secretária do meio ambiente de Balneário Camboriú. E a Nena do PROCON. A Nena do PROCON e a Nena vereadora. Tentada. A Nena vereadora demonstrou, por isso que eu digo, a Nena vereadora foi para lá não para ser uma Nena suplente. Foi lá com coragem, determinação, tivemos garra. Deu a oportunidade de ser uma comissão processante contra um vereador. Foi lá, mostrou que representou muito bem o eleitorado. A Nena é uma pessoa que tem minha admiração, não pela Nena, só a Nena política, mas a Nena sim, a Nena mulher. Eu também, eu conheci a Nena quando ela estava no PROCON, eu estava na TV e ela estava no PROCON, fez um excelente trabalho no PROCON. Tanto sei que quando saiu as pessoas começaram a reclamar. É. Reclamaram, né? Depois até para ajustar acabou dando certo. E acabou dando certo, ficou e nela e falta dela até hoje. Não tenha dúvida. É, não tenha dúvida. Hoje. Se vê quanto que o PROCON arrecadou. E olha que a Nena bateu contra muita gente grande aí, cara. Aplicou muita multa. Muita foi multa. Pra cima mesmo. Multa em pau. Empresa, não multa no comércio pequenininho. Eu chegava lá, ela dizia assim pra mim. Isso, hoje eu vou me incomodar. Por quê, né? Na hora que eu botei um cara aí, o cara vai pra cima do prefeito, vai pra cima. Eu quero ver como é que vai ser. É. Ela ia pra cima mesmo e botava. Você tem meu respeito, tá? A ideia diz o seguinte: a Ilhota, o Dida. Muito atuante, excelente prefeito, muitas obras, realizações, obras de grande porte. Nesse momento, ele está top. A Nena Morim, abraço para o vereador Marcelo, o grande vereador. Abraço para Gilberto Luiz e Sandro. Se tu não mandasse abraço para mim, o bicho ia pegar para o teu lado, Nena. Valeu. Beijo, Nena. Gente, a gente já está aí, passou um pouquinho do horário, não tem problema nenhum. E a gente vai encerrando mais esse primeiro episódio do Informa SC News e o Tete a Tete junto agora. Para a gente conversar e te agradecer, Marcelo, a sua gentileza de ter aberto a sua agenda e estar conosco aqui nesta manhã de segunda-feira. A câmera é sua. Diga ao povo por que vieste, para que vieste e para onde vas. Quero novamente agradecer ao Sandro, ao Gilberto, né, que sempre nos deram a oportunidade de estar aqui. Né, muitas vezes porque, querendo ou não, é a oportunidade que nós temos de fazer uma prestação de contas à comunidade Balneário Camboriú. É, eu quero dizer que para nós é um privilégio poder estar aqui falando, sim, falando com interagindo com as pessoas, tá debatendo alguns assuntos. Espero poder retornar aqui, né, já afiliado? Já afiliado também, mas independente das nossas questões políticas, está podendo sim prestar conta do nosso mandato na Câmara de Vereadores, que encerra no dia 31 de dezembro de 2020. O futuro a Deus pertence. Tenho certeza que daqui a pouco os ânimos já vão ser acalmados,
já vai diminuir muito as questões dos vídeos, porque nós vamos estar no ano eleitoral, mas eu espero que nós possamos ter uma excelente campanha, que de fato, né, a comunidade possa escolher os nossos representantes, que querendo ou não, os nossos representantes, tanto na Câmara de Vereadores, como o próximo prefeito. Assim eu espero. Que paremos de discutir, né? Gilberto Luiz, a câmera é sua, também deu o seu... Que a gente pare de discutir assuntos pessoais, né? Cuidar da vida das pessoas. Cada um cuidando da sua já vai ter um resultado melhor. Já dá o trabalho. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui junto com o Sandro, e a gente vai fazer esse modelo aqui em forma SC News, trazendo notícia e trazendo também as entrevistas, falando sobre a cidade, sobre as cidades da Anfre, né? E desejar um bom dia a todo mundo, uma excelente segunda-feira, uma ótima semana, e como eu digo sempre, esse bordão, muita luz para você, um beijo e até amanhã. Terminando aqui, o Pedro Paulo Gonçalves, bom dia. A Nena Morim aplicou muitas multas em várias agências bancárias, e a Deia diz: Margarida, manda um beijo para o Marcelo Achute. Está mandado o beijo aí do Margarida para você. Terminando, trazendo o seguinte destaque dessa segunda-feira: 6,5 mil mortes por coronavírus no mundo, 170 mil casos de Covid-19 no mundo, 81 mil na China. A Argentina fechou suas fronteiras para controlar a dispersão de coronavírus. A Itália registrou 3.590 casos da doença e 368 mortes em apenas um dia. Mais de 1.000 casos na Espanha nas últimas 24 horas. Irã registrou 853 mortes desde o início do surto. Eu venho dizendo isso, vou repetir. Tem mais coisas acontecendo do que estão sendo noticiadas. Por isso, toda a prevenção agora é importantíssima. Em Balneário Camboriú, segundo o decreto do senhor prefeito Fabrício Oliveira, a ida das crianças à escola é facultativo. Eu, como um bom pai, vou dizer para minhas crianças hoje: fiquem em casa de férias e descanse. E vamos esperar um pouquinho para a gente ter mais informações, de fato, do que está acontecendo, não só em Balneário Camboriú, mas como em toda a região, em todo o estado. Um beijo no coração. Eu volto hoje às 18 horas com o programa Pela Ordem. Vai estar comigo os vereadores Juscelino Nazário, o Nilson Probst, Patrick Oliveira e o Bola Pereira. Beijo no coração e até mais.